E salve galera do YouTube, eu sou o Losca e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galerinha, eu ia botar aqui no início aquela partida, aquele momento do jogo que eu dou uma amassada nos meus caras, mano. Mas eu pensei o quê? Esse vídeo tá tão bom, mano, essa build tá tão insana. Quem sabe o que eu vou fazer? Então eu vou botar, mano. Eu quero que vocês vejam, assista o vídeo até o final, que vocês vão ver, mano, que build quebrada. Ok? A build tem sustain, tem dano. Mano, não tenho o que reclamar, literalmente, beleza? Então, antes de mais nada, eu queria pedir que vocês deixassem o like nesse vídeo e se inscrevessem se for novo por aqui. A inscrição de vocês é muito importante, beleza? Outra coisa também é... Hoje, 9h30 da noite, eu tô fazendo live na Trovo, meu parceiro. O link aí no comentário fixado, vem assistir, garanto que você não vai se arrepender. Lá eu passo dicas, dou as aulinhas e, é claro, jogo junto com a galera, que é pra ajudar vocês a subir de rank também, beleza? Então, vamos lá, builds e runas na telas pra vocês, ok? Build de runa na tela, viu aí, viu aí? Opa, beleza, tamo aqui trocação com o Renekton. E aí, Renegato, sumiu o Renekton. Quase some. Outra coisa é, ó, vocês estão vendo agora na tela, tem as variações dos itens que vocês podem mudar, ok? Então, tô deixando aí as variações pra vocês, fica a seu critério. Esse jogo daqui, o time inimigo é full AD, não tem ninguém AP além do Blitzcrank, mas não acredito que ele vai fazer full AP pra chegar a fazer raiva de mim. Tô frisando aqui a Rave. Se eu puxar ele, eu sei que eu consigo matar, mano. Então eu vou fazer full AD mesmo e vou fazer um opcional pra dar mais dano. Opa, opa, opa. Ah, é porque eu não flechei e bati, porque eu ia morrer pra ele também, então é melhor não, melhor não. Tentar pegar ele ali atrás, maluco. Ó. Oh. Desgramado do céu, sem vida, maluco. Quase que o FB ia vir pra gente já, chat. Galera, comenta aí os vídeos que vocês querem ver no canal, mano. E também as runas... Pera. Os vídeos que vocês querem e também os personagens que vocês querem. Ó, voltamos pra lane. Galera, desculpa aí qualquer barulho que vocês estão ouvindo, é os vizinhos. Tem um dog lazarenta aqui latindo. Acho que tem um churrasco hoje, né? Ih, calma, tô falando cachorro, não. Tô falando de jacaré, mano. Ele tá com o Lacoste. Calma aí, meu parceiro. Vocês aí que já estão tudo... Olha que luz, cara. Contra os animaizitos. Contra os animaizitos. Não, meu parceiro, não. Tranquilão, eu sei que quando o Renekton vier eu já solo ele tranquilo. Opa, Renekton full perdido. Ó, 3-1 pro time, tá tranquilo. Segurando aqui, dando aquela boa frisada. Corre, Renegato. Sai daí, Renegato. Mano, é só o Renekton sair da torre que ele some, meu parceiro. Só de recuar mais. Eu vim pra cá pra dar tempo de avançar a lane e eu poder pegar ele de vacilo, tá ligado? Galera, essa é uma build que tá muito roubada, como eu já falei. Opa, opa, opa. Vai pra onde, querido? Brother. Irmão. Sumiu. Vocês viram o crítico que deu ali? Ai, que críticozinho mais delicioso. Mais pitana. Julissa. Ó, tranquilão. Bora puxar aqui a wave. 1/0. Meu time tá ganhando. Puxei a wave pra trazer ele um pouco. Então vou base pra fazer item. Opa, tem pesada, meu parceiro. Tem pesada pra quebrar TF. Vem cá. Olha a passiva desse maluco, mano. Salvou o cara todinho agora. Você é doido. Opa, esse é subindo. Sai daqui, lazarento. Ó, voltamos. Renegato deu um danozinho na torre, ganhou um ourinho, né? Quando a gente tava lá gastando TP. Que foi a única coisa que a gente fez, foi gastar TP, mais nada. Ué, Renekton, aí você facilita a minha vida, cara. Deixando eu roubar sua fruta bel assim, brother. Assim na cara de pau, aí você facilita, né? Aí deixa tudo mais tranquilo. Mano, eu não tô vendo 30 em nenhuma parte do mapa. Eu acredito que ele deve estar na top... Opa, olha ali.
Foi só falar. Renek. Ah, tá aqui, mano. Provavelmente o 30 tá por aqui. Ó, avião passando. Olha, desculpa aí por esse barulho de avião, mano. Sai de mim, Trinda. Caraca, o Ramos não puxou os caras, mano. Meu Deus. Só pra constar naquela luta ali, o Ramos deixou o Trinda ainda sair com vida, beleza? Ai, ai, o Ramos não puxou os caras, véi. Lá. Mas a Lane tá ganha. A Lane praticamente tá ganha. Acho muito difícil o Renek conseguir vir essa Lane, mano. Muito difícil. Tanto pela pressão quanto no ouro. Acho que pra ele virar essa Lane só com a Reza Braba. Outra coisa, mano, eu fiz Solari porque Solari estaca a passiva de dano verdadeiro. Darius Kaut dá dano verdadeiro. Então quando a gente tá no maluco, a gente vai ganhar um bônus. E isso ajuda bastante. Fora a velocidade de ataque e o dano crítico do Solari, beleza? Então, por alto é isso. Antes que os main build aí, os pro play das build começam a falar: e qualquer coisa você não gostou, vai dormir, Zé. Ô, chapa. Não se esquece, 9h30, live na Trovo. Trovo, meu parceiro. Então, não, ainda não baixou, corre pra baixar. Conto com a sua presença e garanto que você não vai se arrepender, beleza? Renek tão sumido aqui. Free base, chorar. Solari tá pronto, acho que eu vou dar TP, mano. Vou puxar aqui a Wave, vou tentar levar essa torre. Qualquer coisa, se eles forem fazer dragão, eu chego lá no TP rapidão pra dar aquela moral, aquela ajuda e tentar garantir o jogo. Torre quase caindo, dá pra me levar essa torre. Deixa eu puxar logo. Deixa eu puxar logo essa torre. Opa, opa, opa. Cheguei num momento bom. Tapão. Morreu. Achei que ele tava de ult ainda, mano. Tomou um tapão na cara com a mão fechada e sumiu. Galera, só pra constar, só pra lembrar, no caso, eu não tô fazendo build pra resistência mágica, porque não tem ninguém aqui dando AP. Meu Deus, ele não morreu, cara. Mas eu deixei as variações, só pra lembrar de novo, né. Caraca, o ADC deles não morreu, mano. Que mentira, véi. Opa, e aí? Sumiu. Só pra dar kill pra Ahri, mano. Não é mais fácil lembrar do kill, pegar triple kill agora nessa fight? Opa, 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 vamos pra TF no mid. Mid TF. Ramão puxando uma fight totalmente aleatória. Caraca, mano, eu ainda tô com 3 kills, mano. Eu quero mais kill, cara. Vou começar agressivo, vai mostrar pra vocês o efeito dessa maravilhosa build. Beleza? Porque tá rolando mais safe, mano. Foi quem fechou a build rápido, mas tá na hora de lutar, né, velho. Opa, vamos ajudar um AD Carry. 1, 2. Ah, o incendiar foi no maluco. Fosse no outro era kill. Nossa. Boa, mais um kill pra gente, 4-1. Agora sim, tá metendo nos trilhos, rapá. O incendiar foi no errado, mas pelo menos pegamos o kill, né? Então não foi tão totalmente um silvão. Dano tá mais que a cara que a gente tem, mano. Ó. Basezinha, fechar item. Esteirar aqui pronto. Começar, opa, opa, jacaré. Mas nem adianta correr atrás do jacaré, mano. Tempo da gente ir atrás, o time dele chega e complicou. Porque por mais que ele esteja fraco, relativamente, não significa que ele não tanque e não faça raiva. Opa, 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 cadê, cadê o Luciano aqui? Olá, meu amigo Luciano. Luciano está com medo? Está com medo? Cadê os caras que estão com medo da fight, mano? Só porque agora eu estou inspirado, estou pronto, bonito. Agora que eu estou inspirado, os malucos estão com medo. Opa, Blitão. Vem, Blitão. Ué, que mentira, cara. Ai, ai.
Opa, opa, bora roubar kill? Bora roubar kill. Vem. Caraca, eu não queria ir não, mano. Chamei tu, doido. As ideias, chama os caras me puxam, cara. 5/1. Pega o Infernal vivo, vou da base. Show só essa wave aqui do mid. Vou mostrar pra vocês agora nessa TF. Tentar encaixar a TF certa, tá ligado? Porque, pelo amor de Deus. Ó, time. Fiz dragão. Mano, mandei até um kkkk aqui, porque o Yasuo falou que precisava só de um kill pra carregar o jogo. Aí matou o Ramos e tá se achando. Mas pode ser piada, mano. Renek no solo, então tô tranquilo. Deixa esse Renek vir pra cima de mim, mano, só com ajuda. Veio tá. Ô, não falei? Aí você vacilou, DC. Sumiu a DC. Dois hits. Sem contar ult. E eu lhe mato também. Você acha que você tem dano pra trocar? Ah, nem precisava, Lulu. Ah, roubou, mano. Nem precisava, cara. Já tava morto. Deu aquela farpada lá no chat que falou: oi, tudo bem? Você achou que ia me matar? Dia errado, comece a chorar. E a sua fala de posicionamento. Flechou e não continuou correndo, não entendi o porquê e sumiu. Sumiu, meu compadre. É mil. Um ataque básico, meu parceiro. E olha que eu não taca build full. Ai, ai. Opa, opa, opa. Viemos proteger El Ramos. El Ramito. Mano, eu quero pegar pelo menos 10 kills nessa partida, cara. Pra pegar pelo menos 10 kills, mano. What the fuck, tá falando que quem tá sendo carregado, mano? O Ramos ganhou... Meu Deus do céu. Me fala aí o que foi que o Ramos fez na minha rota ali, que eu não... Eu acho que eu não vi não, véi. Acho que eu tô muito louco, eu não vi o Ramos fazer muita coisa na minha rota não. Além de 2x1 ali, ele pegou os caras miado. E foi isso que ele fez. Tchau. Morreu, meu parceiro. Galera, eu tô errando muito o time da ult, véi. Antes que os haters falem, mano, eu sei que eu tô errando, cara. Basezinha, item feito. Volta na T pesada. Bota pressão com o time. E eu acho que dá pra gente fazer o ancião, mano. Levamos a torre. Pegar o ancião. E fazer bonito. Se renderam, mano. Bom, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve se for novo por aqui. Lembrando, live hoje na Trovo, às 9:30. Link no comentário fixado. Baixa, vai lá. Garanto que você não vai se arrepender.